Gervásio Maia, a polícia prendeu um homem que trabalhava como um tipo de olheiro do tráfico de drogas. Ele ficava com os rádios comunicadores para avisar quando a polícia estava vindo. Vê aí, ô! Lotados no 5º Batalhão à frente, o Tenente Lima conseguiram fazer a prisão de um homem e apreender um revólver calibre 38 com várias munições intactas e dois rádios comunicadores. Isso aconteceu no começo da noite dessa terça-feira, lá no Gervásio Maia. Estávamos patrulhando durante a Operação Paradigma, na área do Gervásio Maia, Colônia do Sul, né? É, área indicada pelo comandante do batalhão para fazermos a saturação. Quando foi visualizado um indivíduo, né, em atitude suspeita, que já era conhecido das guarnições também, tanto ele quanto o local que ele estava, e ele tentou correr, né, das nossas guarnições, porém ele foi alcançado, né, e com ele foi encontrado um revólver totalmente municiado, né, com 6 munições e 2 rádios comunicadores, né. A arma está com a numeração raspada, né, suprimida, não tem nem como localizar. Exatamente. Esses rádios, possivelmente, ele estava monitorando alguém, se a polícia chegasse, ele comunicava para as bocas de fumo, ou então para alguém que estava ali nos arredores? Em geral, esses rádios, né, servem para isso. Aí a investigação da Polícia Civil vai poder aprimorar aí o para que ele estava utilizando desses rádios, né? Ele falou que a arma ele usa para defesa, né? Que ele já tentaram matar ele e que usa para defesa pessoal, né? O acusado agora passará por uma audiência de custódia nessa quarta-feira. Deu águia geral e a casa caiu com teto e tudo. Com imagens de Ramon Mota, repórter Águia para a sua TV Arapuã. Isso é típico do crime organizado do Rio de Janeiro, de São Paulo, das maiores metrópoles, né? Porque, olha, igual uma empresa, você não vai para uma empresa. Tem empresa que tem toda uma logística, tem o presidente da empresa, a diretoria, os funcionários, o pessoal que trabalha na limpeza, o pessoal que trabalha fazendo o negócio acontecer. Tem empresa grande que você vai, funcionário para tudo. Do mesmo jeito é o tráfico de drogas. Daqui uns dias, do jeito que se você... Daqui uns dias, não acho estranho, os caras vão assinar carteira, tudo direitinho. Bater o ponto, né? Pagar imposto. Do jeito que vai aí, a turma tá querendo isso, né? Tem uma turma aí, os caras já querem fazer isso em Brasília. Se deixar, a turma faz isso. Lá em Brasília, tem, ó. Lá em Brasília, os caras querem fazer o sindicato, né? Pra recolher o imposto, né? Pagar a INSS, assinar a carteira dos meninos, tudo direitinho. E pagar imposto para o governo. Tem uma turma que defende isso daí. E defende bonitinho. E bota a cara para dizer, eu defendo isso, tal, tal. Só que os caras fazem no mercado paralelo isso daí. Os caras trabalham para o crime, né? Droga é um negócio que dá muito dinheiro. Agora é muito dinheiro. Os grandes empresários... Os caras são empresários, né? E tem os seus funcionários. Era um funcionário, rapaz, ele trabalhava para o crime. A função dele era o olheiro, né? O cara fica lá na região, chegou a polícia. Olha, atenção aí, os meninos que estão fazendo o trabalho aí e tal. Polícia chegando, desmancha os negócios, todo mundo leva a vida normal. O cara lá, às vezes, é o cara que realmente faz a coisa. A polícia vai entrando e diz, sou pedreiro, tô aqui, pá, pá. Não, tô limpando aqui. Vendendo coco, olha a água de coco, tal, tal, R$2. Elas funcionam assim. A Polícia Federal deflagrou uma operação para combater a